Cães e gatos que hoje são cuidados pela Associação Movimento Animal AAMA tiveram a oportunidade de ganhar um novo lar. Isso porque os alunos e a coordenação de uma escola de línguas promoveram uma tarde de adoção. A feira faz parte de uma parceria e também de uma atividade promovida pelos professores da instituição. Além disso, foram arrecadados sacos de ração. Abraçar essa causa. Então, toda vez que eles traziam uma ração, traziam alguma coisa para os animais, eles ganhavam os dólares, né? Que é um plano de incentivo para eles trazerem, participarem das aulas, trazer as coisas para os animais. Eles ainda ganham dinheiro e compram brinde aqui na escola. Então, eu acho que assim, foi a primeira vez que eu vi os alunos tão envolvidos com uma campanha tão importante quanto essa. A melhor forma de ensinar é dando um bom exemplo. Este professor da Escola de Línguas aproveitou a oportunidade para adotar um gatinho. Esses gatos, provavelmente, né, eles estão sem lar ou eles estarão sem lar. Então, é importante você adotar e ter a responsabilidade da adoção, né? Porque não é... Um gato não é um produto, ele é um ser, né? Um ser vivo. Então você tem que ter responsabilidade com aquela vida. Os alunos envolvidos na campanha adoraram participar da feira. Muita alegria, porque ajudar a vender um melhor amigo é muito bom. Amo animais, principalmente os cachorrinhos. Muito legal, os cachorros são muito fofos.